制防爆战和这样的状态。É contra a reforma da Previdência, que vai acabar com o direito do trabalhador brasileiro de ter a aposentadoria. E também contra a reforma trabalhista, que retira os direitos conquistados há muitos anos pela população trabalhadora do Brasil. Uma série de reformas que estão colocando em cima da população, principalmente a mais humilde, uma carga que não é nossa. Entendeu? A crise é internacional. Existem outras formas de se conseguir sair dessa situação, mas é sempre colocada a conta para a população pagar.